E aí galera, aqui é o Chico, como vocês estão? Se vocês tiveram ouvido aí um chiado, é por causa que o meu mic é... Como pode dizer? É bom, comprei um mic novo, beleza, ele é bom pra caralho. É que tá um calor do caramba e meu ventilador tá ligado, então se vocês estiverem ouvindo alguma coisa, peço desculpa. Bom, começando aqui... Bom, eu soube que o evento atrasou, eu dei uma pesquisada. Uh, o Luiz mandou um link no site do, do Grits Fortress. Ahn... Uh, Lá do Reddit, né? que tem uma página que tem um monte de screenshots. Essas coisas uh, que o pessoal que trabalha no update do Invasion uh, acaba vazando um monte de coisa, então um monte de screenshot e and shit Eu não tive tempo de ler toda aquela porra. Bom, então o um que eu entendi até aqui foi que o Roninho e o Bang eles são os dois líderes do projeto e eles decidem a porcentagem de cada do, do pagamento de um. Quando eles começaram a trabalhar no update, eles decidiram que eles iriam receber a maior quantia entre todos os membros. Uh, Nenhuma das outras pessoas lá dos membros, né, pensaram que eles poderiam sair por aí fazendo isso. Uh, mas bom, eles conseguiram. E na lista de porcentagem não conta o map Stamp, que é aquela figurinha lá que você compra que você ajuda o, o criador do mapa dando uma pequena quantia de dinheiro para ele. O trabalho dos dois uh, consiste em fazer um, uh, conteúdo UFO, sei lá, tipo aquele vídeo do Invasion, aquele vídeo do cartaz, essas coisas. E a galera que fez um trabalho mais pesado, eles ganharam apenas 1% ou 5%. Eles são putinhos com isso. Aí um, da, um, uh, um dos integrantes lá que está participando do, do update. O throwaway, ele confirmou que o Bang era o responsável em fazer a página do update para ser usado lá no TeamForts.com. Ele não conseguiu terminar ela. Ele também disse que o Ronin é um cara muito ruim de trampo. Ele espera nunca mais trabalhar com ele. Não sei, ele pode ser um péssimo chefe, quem sabe? E vamos ter a laser Pan Eu gostei disso, pelo menos uma coisa boa da minha vida. Nesse update. Vamos ter a laser pan. Não vamos ter novas armas, vamos ter apenas reskin E... bom o Por último, aparece o Bang dizendo que O update não foi atrasado por causa de, das partes de dinheiro ou pelo website uh, Ele diz que todos concordaram com as partes E assentaram lá no workshop antes de, de eles começarem a fazer o update o que para mim faz um total sentido e o Ronin ele, ele pode apertar o botão de finalização se a galera quiser eles podem terminar o update o então ele diz assim que o update ele não foi odiado por para do site ele diz que estava já terminando na quinta-feira quando a Valve disse que teriam que adiar o mapa para poder codificar alguma coisa no mapa aí e bom ele disse que o que o site está pronto Tá tudo pronto e quando o Ronin tiver tempo eles vão esclarecer as coisas bom ah, o que para meu bem diz faz sentido cara por causa que quando você começa esses projetos ah, geralmente quem tem bom senso né eles já decidem isso Antes de, de eles co realmente começar o projeto. Eu digo ó, a porcentagem, né? Eles decidem isso antes. Eu não acho que o Rony, que o Bang vai estar tá mentindo uma coisa dessa por causa que... Bom, ele tá usando o nome da Valve, saca? Então se ele mentir sobre isso, vai pegar muito mal para ele. Ainda mais que ele tá trabalhando para ela. Que a Valve tá tipo sendo o chefe dele. Então... Eu acho, que a parte, eu acho que a parte mais verdade no meio disso tudo é do bem mesmo, que ele disse ali. Que todo mundo concordou antes. Então, galera, uh, dei uma explicada aí meia boca para vocês aí. Vocês estão curiosos, eu vou deixar o link na descrição de onde eu peguei tudo isso. Vocês jogam aí no Google Tradutor. Tirem suas conclusões, beleza? Então é isso aí. Valeu e falou!